A música alguém pediu e não foi. Ah, já tá na lista. Tá, então vambora. A música aqui então. Essa aqui é de praxe, vai tocar mesmo porque é a primeira da playlist. Não, ele só tá aceitando quando eu mando o comando, mas ele já tá configurado para qualquer um mandar. Não sei por que ele não vai. Me falem como é que tá o volume dessa música deliciosa aí. Irineuzinho, vamos editar como a Silva. Se tá muito alto, se tá muito baixo, se tá bom. Porque pra mim aqui tá extremamente baixo. Trouzinho Gameplays. Ai, que delícia, cara. Mas eu vim Trouzinho parar aqui por Gameplays. causa do chat mesmo. Tá bom. Porque. Matheus Rocha. Abaixe a voz da Francisquinha, por favor. Pra me fazer isso aqui agora. Irineuzinho. Que delícia. Oscar Alho Tchê. Aumenta mais um pouquinho. Ó, peraí que eu vou aumentar mais. Pra arrumar. Aí, tem que mudar aqui. Oscar Alho Tchê. Agora só falta o Momozinho fazer os negócios dos Momo Points. Trouxinho Gameplays. Ah, eu tenho que bater o. Aqui os cara não é sommelier de linguiça. Eu tenho que passar o negócio de afiliado da Twitch. Ainda falta. E Anderson duas Silva. Horas e. Deveria ter um mapa de Peruíbe no Proton Bass, mas não vai ter. Aí alguém de lá faz, velho. Se eu for daqui e chegar até Peruíbe, eu tô lascado. Tem, acho que 5 cidades daqui até lá. Pra fazer os pontos do canal tem que ser afiliado. Ainda faltam 2 horas pra mim, ainda falta eu transmitir mais um dia. Mantendo essa média de pessoas online que fica. Tá bom a voz agora do bot e o som da música? RP Gab. Mocilva Baiano presente. Não, o Baiano é lá no outro canal. O cara Oscar Alho Tchê. Ficou moscando yes. Lá. O cara sendo transmitido ao vivo em outra live e ficou moscando. Trouzinho então... Gameplays. Tá beleza. Eu acho que tá certo aqui. Ele vai passar para as outras músicas depois. Ó, depois que tocar um tal de. Oscar Alho Tchê. Baionor. Denis e MC Nandinho e Necuban. Malandramente, aí depois vocês mandam mais músicas aí que vai acabar. Deixa eu pôr aqui na tela inteira para eu conseguir enxergar. Cara, é muito estranho. RP Gaab. Mocil, você tá derrubando minha net. Não tá liberado a qualidade pra mudar? Mocilva e fã de Promotec. Tá liberado a qualidade aí. RP Gaab. Tá carregando mais que o mapa do Rio de Janeiro no celular. Trouzinho Gameplays. De volta aos Barreiros 2. Não, Novato. Na verdade esse aqui não é o Barreiros 2, esse aqui que é o 1, que desrespeito ao meu para-estado, quero dizer. E Anderson Silvato. Nossa, que é a música escolher, meu Silva Deus. Reage um do Theo indo para a escolinha, está lá no canal Planeta das Gêmeas. Ah, mas para reagir Trouzinho tinha que ter Gameplays. Câmera, pô. Não aparece na câmera. Tá liberado a qualidade. Rastroderai. Essa música é boa. Só vendo a voz de Mocilva gozei. Ó. Não, que isso, não precisa dessas coisas não. Que live de família, pô. Ó, vamos lá, tem 12 cidadãos online aí, vou mostrar o que é que vai acontecer com esse mapa aqui, o tal do mapa comemorativo. Essa parte pra cá já existe, né, que é o barril na fase 3. Essa parte pra cá vai ser a parte do centro de São Vicente,
que eu resolvi colocar, convertir lá da que eu fiz do RP Gaab. Fim de semana 144 polegadas vai reinar nessa live. E Anderson Silvap. Esse mapa é fictício. Não, Oscar Alti. É real, tá? KKKKKKK Family Friendies KSKSKSKS. Não consegui falar. Então, essa Novato. Parte aqui do centro de São Vicente. Tô dizendo que esse chat tá estranho um. Foi convertida lá diretamente do OMSI2. Pronto, vai ter um monte de gente entrando em histeria quando ouvir isso. Mas eu consegui dar pra pegar as ruas e transferir aqui pro Blender. Rastroderaio. KKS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 K
Só que qual que é a questão? Irineuzinho. 11-4. Essa parte nova que eu trouxe do MSI. Matheus Rocha. Só dá pra importar as cleans. É, dá pra importar só a screen e dá um trabalho do caramba. Oscar Alho, tio. Olha só, fazendo contrabando de um jogo pro outro KSKSK. Ah, lógico, eu vou ficar me matando duas vezes. Se o jogo me ajuda, eu já pego e roubo mesmo e tô nem aí, oxe. RP Gaab. Mocilva tem a voz daqueles adolescentes de 14 anos, né? À toa que ele tem a voz igual a minha capa. Ah, por isso que eu não falo em vídeo, porque os caras ficam falando isso aí, eu nem falo mesmo. Trollzinho Gameplays. Precoces depois do Momo falando isso, cadê o Estrela Dalva no Protobus? Ah, o pessoal vai estar em histeria aí, nossa. RP Gaab. Xingando, falando um monte de coisa. Mocilva não é trouxa, parece, mas não é. Não, sou trouxa não. Só tô aqui pelo dinheiro mesmo. Fica todo mundo visualizando, né, até eu conseguir alcançar as metas para ser afiliado. E quem quiser me dar dinheiro é só colocar exclamação Pix ou exclamação Dismo. RP Gaab. Ai, que delícia. Pô, mas vamos continuar o bagulho aqui. Matheus Rocha. Desativa a voz da Francisquinha para você conseguir falar. É, eu vou desativar. Eu tô falando pro pessoal dar uma segurada aí, mas o pessoal continua falando. Calma aí, pô, deixa eu falar, caramba. Que música é essa? Então, vamos lá. Essa parte nova, ela é menor que o... Ela é menor na... Novato. Na verdade, o Mocilva fala que a gente é trouxa, entendeste, galera? Rastroderaio. Porra de Estrela Dalva, quer o mapa Cidade Serrana pra lascar com a vida do povo Xcapacapa. E Anderson Silvato. Você é Matheus Oliveira. Eu não. Então, tu tirou isso? Ó, vou tirar aqui rapidinho aqui pra eu conseguir falar, senão eu não vou conseguir falar. Pera aí. Deixa eu falar primeiro e depois vocês falam aí. Ó, tá mudo, hein? Aguenta aí. Então, essa parte nova do mapa, essa parte aqui... O que é isso, mano? Que música é essa? Quem foi que escolheu essa, meu? Sinfonia Paulista Rodrigo Abril. Então vamos lá, essa parte nova, ela em escala, ela é menor do que a outra parte do mapa. Então eu só vou usar essa parte nova nessa versão do mapa, vai ser uma versão específica para fazer linhas intermunicipais. Eu não vou colocar isso em outras versões do mapa, porque isso aqui, esse pedaço aqui, tinha que ligar numa outra rua que já existe, não vai encaixar. Então só vai ser dessa parte mesmo e só vai ter essa parte do centro aqui. E aí essa parte do centro chegando nesse final aqui, tem a área da praia, que é o que eu vou tentar fazer aqui agora, trazer a rua agora, e depois vai ser ligado lá na divisa com o mapa Barão. Então vai ser o Barreiros 1 da fase 3, só um pedaço dele, porque depois eu vou excluir tudo isso que tá pra cá, porque não vai precisar, porque eu só vou usar linhas que vem da Praia Grande pra Santos. Então vai ter o Tour de Bastos, um pedaço do Barreiros, esse pedaço novo do centro de São Vicente e um pedaço e vai ter o mapa Barão completo e mais algumas ruas novas que eu vou colocar só para fazer essa versão nova. Não, esse mapa aqui, esse coisa aqui que eu fiz aqui só tá aqui no Blender mesmo. Hoje é só para editar aqui e falar para quem tá aqui o que vai acontecer. Agora eu vou colocar a voz de volta, né? Vamos ver se dá.
música é essa, né? Tá de volta a voz. O que aconteceu aí? O cara do Zalo mandou R$3 e a mensagem: cheirinho de pneu queimado, ui ui. Muito obrigado aí por estrear nossa sessão Dismo. É 2, 3. Não, tem um desconto lá. Vou pegar esse dinheiro aí pra poder ir pra balada hoje à noite. Bom, deixa eu colocar aqui na tela inteira e tal. Não, eu tenho que mudar aqui. Vamos primeiro trazer o Novato. Arquivo da nova rua pra cá. Mo Silva, você poderia mostrar como tá o mapa dirigindo pra gente uma vez? Trollzinho Gameplays. O desconto, 3 conto. Ah, se fosse no YouTube era 3 conto mesmo, porque os caras lá estão demais. Mano. Os caras estão levando tudo. Ó, aqui temos um arquivo de rua importado do MSI. Ele vem todo torto mesmo. Eu só tenho que lembrar o que eu tenho que fazer aqui exatamente. Eu tenho que colocar ele assim. Deixa eu ver. É isso aí. RP Gaab. Aí que gostoso, Mo Silva, o dono daqueles mapas fodas. Só que Bolsão chegou em mim e disse: calma lá, meu patrão fica com. Bom, vamos levar esse arquivo pra lá e aí a gente faz o restante. Eita! Matheus Rocha. Ontem você disse que ia jogar no meu mapa, né? KKKK. Mas não tem problema, pode continuar editando seu mapa. Não, vai ser o próximo. Os caralho, Tiê. Essa música KKKK. Oi, quem foi que escolheu essa música aí? Se apresente. Deixa eu colocar aqui na tela inteira pra mim. Trollzinho Gameplays. Até o Faustão não colocar aquela tela de espera, ele não vai ter eu como espectador. Ah, ele não vai colocar aquilo lá. Ele não vai porque... não sei, mas... eu fico a perceber, ele não quer. Shift S... Matheus Rocha. Se apresente e receba seu time out. Quem foi banido aí dessa vez? Eu não tô... Os caralho, Tiê. Tá difícil. Eita, Aya. Nossa, mano do céu. Os caralho, Tiê. Ah. RP Gaab. O próximo que mandar mensagem deve uma batida frontal no caminhão do Mo Silva no ITS. Não, sem batida. Irineuzinho. Essas coisas violentas. Músicas super normais. Ah, música nossa. Trollzinho Gameplays. O que esses caras fuma pra achar isso? Sei lá, mano. Ó, vai tocar acho que essa música e mais uma. E aí vocês podem mandar mais música. Aí só manda o link no... não, manda o comando e o link. Eu só copio e coloco de novo na lista. Os caralho, Tiê. Gostou? Ah, pô, da hora, tava inspirado. Que porcaria que eu fiz aqui que tá errado? Mas eu não tenho. Ah, não, tá certo. Agora deixa eu salvar isso aqui antes que eu perca, porque eu já tinha feito e eu perdi. Tá salvo, né? Matheus Rocha. Só tava testando se o bot voltou a funcionar, aparentemente não. É, pelo jeito pra esse comando ele não funcionou. RP Gaab. Que ver de novo o que aconteceu. Mo Silva. Rastroderaio. Ajax. Bom, então a Avenida da Praia já tá aqui. Esse pedaço aqui vai ter a praia. Ou só algo que imite uma praia. Não vou fazer uma praia detalhada. Matheus Rocha. Ignora essa música que eu mandei que é repetida. Não, beleza. Rastroderaio. Mo Silva, quem ou come inside me. Isso aí.
Oscar Alho Tchê. A outubro e que fruí. Bom, aqui nesse pedaço tem um cruzamento, mas eu não vou pôr, não, porque eu tô com preguiça. Ai, pelo amor de Deus. Coloca só o semáforo e já. Trabalho nem vai passar carro mesmo, porque eu não vou colocar. Bom, então tá aqui. Trouzinho Gameplays. Sincero. Não, pô, vou botar um negócio ali, separando o semáforo, não passa carro nenhum. E aí depois vão ficar falando, o cara não colocou o carro passando aqui, não sei o quê. Aí eu tinha que excluir mais um pedaço de rua. Irineuzinho. Olha só, kkkha. Não, qualquer coisa, desculpa, é, fiz pra ficar e mais Anderson leve. E Anderson Silvato. Erro 5115 das texturas do mod do Proton Bass. RP Gaab. Tu é meu irmão perdido, caso seja, vamos marcar de comer um na casa do Fausto. Rastroderaio. Vamos marcar. Olha a música que os caras escolhem, meu Deus do céu. Ainda bem que minha família não sabe que eu tenho esse canal aqui. Nem vai saber, Jesus. Não, ó a música, né? Pelo amor de Deus. Putz, perdi a seleção. Depois de mandar uma mensagem árabe, o bot bugo. É, tô vendo esse negócio aí, mensagem de esse papo do bot. O full banido da Twitch aí, já sabe quem é. Drowzinho Gameplays. Voltou. Oscar Alho Thier. Mandaram letras árabe e a Francisca bugou o KSKSKS. Matheus Rocha. Mocilva esconde da família que é rico e famosos. Eu não mostra nada não, porque eu vou falar que eu sou vagabundo. Eu não mostro. Irineuzinho. O bot da nossa tia não é bilíngue. Vou separar aqui para colocar a textura da calçada. Ah, vai acabar as músicas. Deixa eu ver aqui o que mandaram aqui. Manda aí umas músicas novas aí. Irineuzinho. A voz é a mesma do Carlos Reis. Falei, pô, não deve ser. Não é a voz que é igual, é o... RP Gaab. Ela não bufou garai, ela ficou puta porque eles estavam botando outras línguas. Um cadê a imersão, carai? Matheus Rocha. Minha mãe me vê editando o mapa e fala que vou ser projetista no futuro. Irineuzinho. E a voz sim, pô. Ah, minha mãe fala. Sei lá, minha mãe acha que eu tô jogando. Aí acho que é perda de tempo, então. Até explicar também. Agora que pela minha idade também eu não tenho mais futuro, não. Manda mais música aí. Trouzinho Gameplays. Me Google do Faustão vendo uma mensagem árabe, respeite o próximo, caso contrário será banido. Irineuzinho. Eu nem ligo quando fala kkkkkkkk. Matheus Rocha. Só meu irmão sabe das minhas páginas. RP Gaab. Ninguém sabe. Mocilva Gostoso Veildo. Oxi, isso. Na minha casa aqui ninguém. Minha mãe só sabe que eu faço esse negócio e que dá dinheiro. Só isso. Agora o restante da família sabe não. Também nem quer que sabe, porque vão achar que é vagabundo, é um negócio, então.
A segunda questão também não. RP Gaab. Ele é meu irmão, então vou zoar com ele. Faustin Games. Momo Silva. Oh, o cara chegou aí. Trollzinho Gameplays. Pessoal da minha família sabe nem que eu tô aqui. E com respeito. Irineuzinho. Mo Silva faz pole dance na Twitch. Vou montar um castelinho de pecinha de madeira. Poxa, sentimos muito, mas o otimizador de texturas não pode funcionar neste dispositivo PDS Insider Galaxy A10S. Ah, não era só no Motorola que ligava? Sabe que dá dinheiro, mas não sabe o quanto ele gasta na zona. É. Oscar Alho Tchê. Tem mais música, não? Olha ele aí, olha, oi Faustão da Band. Na fila. Tem quatro músicas só. Ninguém quer mandar mais nada, não? Matheus Rocha. Fausto aprecia a doce voz do Mo Silva. RP Gaab. Deslizando na madeira, Mo Silva. Não, tem ninguém deslizando aqui, não. Trollzinho Gameplays. Olha o Faustão e o E. Faustin Games. Ainda estou digerindo essa informação. Tá digerindo. Faustin Games. Cada uma, viu? Boa tarde a todos. Não, hino de Cubatão. Notado. Ó, vou fechar a sessão das músicas, hein? Trollzinho Gameplays. Hino de Cubatão, anão kkkkkkkk. Ó, vai tocar mais 5 musiquinhas, aí depois vocês mandam mais. Já que eu tenho que colocar manualmente. Vambora, continuar. Irineuzinho. Que isso? Ah, os caras escolhem aí, né? Tomara que não dê banimento isso aí, né? Pessoal, mal começou, o cara já é banido pelas músicas. Nem fui eu que escolhi. Trollzinho Gameplays. Faustão aprendendo em live como mexer no Blender. Nada, ele já saiu já, pô. Ele vai falar que não viu e não sabe. Depois eu vou procurar ver porque que esse negócio não tá escolhendo, não tá pegando as músicas aí pra facilitar. RP Gaab. Fausto Baiano. Irineuzinho. Bora, Faustão. RP Gaab. Falando no baiano, olha quem chegou, DMV kkkkkkk. Mas o que que é isso? Oscar Alho Tchê. Eita kkkkkk, é agora, hein? Faustin Games. Bora, Mozilva tá moscando. Ah, Oscar Alho T. Né? Eu. Tux, tux, tux. Irineuzinho. Gente.
Trollzinho Gameplays. Pior que a playlist do Mark. Está certo aqui, tá. Ih, rapaziada, deu ruim, calma aí. Tô atendendo o telefone aqui. Ah, não, desliga. Oscar Alho, tá. Se o Dudu tivesse aqui, iria ter bons ideias para os próximos programas KKK. Ah, RP Gaab. Ontem tava top KKKKKKK. Irineuzinho. Dudu Cremoso. Oscar Alho Tchê. Eita dívida KSKSKS. É não, os números que fica ligando automaticamente, aí você atende e ninguém fala nada e depois desliga. Uma bosta. Opa, não pode falar isso ao vivo, né? Já era. Banido. Opa. Oscar Alho Tchê. O agiota ligando pro Momo KKKK. Trollzinho Gameplays. Tweet banido. Oscar Alho Tchê. Cancelado KKK. A pessoa aí tem que voltar pro vídeo de novo, não, que tristeza. Alô, Elmo Silva, quando tem atualização. RP Gaab. Ah, se eu soubesse aí, telefone, não, não, eu nem gostoso mesmo. Skin no render Evi, Bori, Ora, Baru, 6, Devedon, Quero, Baurais. É isso. Matheus Rocha. São os jogadores tentando ligar pro Elmo Silva, mas não tem coragem de falar e desligam na cara. Faltou o bagulho aqui, caralho. Diz aqui que tem 16 em nome. Meu Deus do céu, quanta gente. Oscar Alho Tchê. Na verdade, isso é o povo do YT ligando pra pedir linha nova nos mapas. Ah, só pode, pessoal. Irineuzinho. Linha nova. Eu liguei pro Faustino ontem, até falou que tava trabalhando à noite. Matheus Rocha. O que é aquele texto que aparece por um frame antes dos seus vídeos? Trollzinho Gameplays. Passando lanterna verde lançamento? Na Globo. Oscar Alho Tchê. Eita, aia, é agora em KKKKKK. Matheus Rocha. Sim. RP Gaab. Mosilva quer o link desse mapa, agora disse o Enzo que tem 34 anos, esperou 50 segundos pra começar a beber. Aquilo lá é porque quando eu fazia os primeiros vídeos, dava um bug quando eu editava. Aí os três primeiros segundos ficava mudo, sem som. Aí eu tinha que colocar alguma coisa antes do vídeo pra ficar sem som, pra depois ter o vídeo, pra não ficar a tela preta e o pessoal não assistir o vídeo. Aí eu colocava aquela tela, tipo as que aparecem antes de abrir os jogos. RP Gaab. Fausto fez a casa ficar agitada. Oscar Alho Tchê. Cheio de Saal. Matheus Rocha. Nem o Google Tradutor consegue traduzir aquilo. Não, não tem tradução não. É só colocar lá Trollzinho no Google Gameplays. Lore Y, que aparece o que quer. O que o Faustão estava fazendo o novo Vila Clara 5? RP Gaab. Sente o sal. Matheus Rocha. Ah, eu não preciso fazer isso.
Eu acho que sou a única pessoa do mundo que usa o Blender em português. Ah, eu baixei em inglês e ficou assim mesmo. Falei, ah, coloquei em português, achei esquisito pra caramba. Matheus Rocha. Bora para mais uma rodada de música. RP Não, Gaab. era pra estar tocando uma música. Mocilva Deixa eu ver. manda áudio nu. Ah, começou agora a música. Irineuzinho. Música. RP Gaab. Opa, Kama Star. Trollzinho Gameplays. Top 10 músicas de 2012. É, essa já é. RP Gaab. RP Gaab, o inimigo do inglês. Matheus Rocha. Nostalgia 2012. Que calçada. Oscar Alho Tchê. Opa, Kama Star. RP Gaab. Opa, Kama Star. Matheus Rocha. Eu com 8 anos escutando isso o dia inteiro. Ó, cuidado aí, gente. Vocês viram quem chegou, hein? Ah, está bugado isso aqui. Trollzinho Gameplays. Vai cair a live. É, já era. Fri Faustino. Hello. Eu vou lançar o quê? RP Gaab. Esse é que estilei de O-O-O. Irineuzinho. Rima da música. Não, isso aqui tá pra vocês. Matheus Rocha. Famosa Priscila que tem até homenagem em Terminal Dulce. Pri Faustino. Alguém viu marido meu por ai kkkkkkk. Que isso aí que mandaram agora, meu Deus. RP do céu. Gaab. Quando viu que cedeu follow, ele sumiu. Curioso, né? Muita coincidência. Oscar Alho Tchê. Fausto foi comprar Bro e Dudu. Você tá na primeira? Open Gangnam Style. Pri Faustino. Oxe, não entendi. KKKKK. Matheus Rocha. Quando a Priscila chegou, o Fausto disse que foi comprar leite. Ó, isso aqui vai ficar bugado mesmo, todo mundo passa correndo, ninguém vai ver que tá bugado. Oscar Alho Tchê. Faustin Games, apareça Alexandre Pires. Ó, agora parece que vai tocar o hino de Cubatão, aí depois vocês mandam mais músicas aí, que eu coloco na lista. Hino de Cubatão, vou até aumentar. Ajoelhas, rei.
Irineuzinho. Ela não toma leite. Oscar Alho Tchê. Hino dos Cubatenses. Trouzinho Gameplays. Patriotismo. Exatamente. Tem que amar o batom. Já tá feita a avenida, tá texturizada. É muito bom que já vem com textura feita. Só aplicar, agora é só colocar os prédios. Ó, vou mostrar como é que ficou esse pedaço pra cá. Irineuzinho. Acho que eu mostrei aí. Orgulho de ser cubatense. Exatamente. O pessoal fala aí de Cubatão aí, mas da onde surgiu o mapa Barreiros? Não é onde surgiu o mapa Pulsa. Cubatão. Irineuzinho. Easter Eggs. Trouzinho Gameplays. Pena que onde moro é um buraco sem fundo, não pera. Trifaustino. Mocilva, sua voz esta baixa, acho eles nunca tinha escutado, kkkkkkk. Ela tá baixa, ninguém me avisa, pelo amor de Deus, hein? Minha voz é o quê? Jesus Cristo. Ué, minha mãe souber dessas coisas, não deixa acessar a internet. Será que se eu pôr no jogo funciona? Trouxinho Gameplays. Deixa pra outro dia pra testar no jogo. Aqui tá tranquilo. Irineuzinho. Deve ser como é que é a música do Nico. Daqui a pouco vai. Oscar Alho Tchê. Eu tô ouvindo perfeitamente essa voz sexy. Peraí, uma casinha aqui e já era. Dois. E assim. Ó, acabou o hino. Pode mandar mais música aí. Trifaustino. Acho que é pela música. Matheus Rocha. Se minha ver esses comentários, eu nunca mais acesso internet na vida. É, então. Trouzinho Gameplays. Pode a mãe saber. A voz do Momo é a melhor, segunda voz de macho, o primeiro é a do Dudu. Irineuzinho. Paz, amor e tradição. É, vou pôr essa frase lá no coisa do canal. Paz, amor e tradição. Lema do canal agora. Irineuzinho. Ótimo. Ó, mandaram uma música aí que já tava na lista já. Ah não, foi eu que copiei errado. Se quiser mandar mais música aí, manda agora. Agora é a hora. Hino do Vasco da Gama. Trifaustino. Como N, achei ele aqui, tô indo vice. Tudo bem, vai lá atrás dele lá e vê se ele faz a tela de espera lá. Já mandei pra ele a tela e ele não quer colocar. Convence ele lá a fazer um favor. Gabi Amarantos. Tá lá, né? Irineuzinho. Ficou linda a tela. Trouzinho Gameplays. Meteram logo um DVD volume 2. Mais alguma música, mais alguma música, senão eu vou encerrar, hein? Trifaustino. Beleza, vou falar, aliás, tinha falado já pra ele isso, acho que vai rolar mais uma live comigo.
Concordo, ele tá Irineuzinho. enrolando muito para fazer isso. Mocilva tá processando. Ele ficou aquela vez lá nervoso lá porque você teve mais audiência que ele e deixou para lá. Deixou o pessoal esquecendo, todo mundo esqueceu e não falou mais nisso aí. Mas cobra ele lá. Fala que eu cobrei aqui ao vivo. Ué, mandou uma música igual? Agora já foi. Deixa eu ver aqui. Ivete Sangalo? Ah, não. Então deixa eu tirar a música daqui. Bom, então tá encerrada aqui a sessão de música. Vai tocar essa Faustino. música e outras três. KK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 K
Trouzinho Gameplays. Aimo Silva, joguei no mesmo ônibus no Zene Rio de Janeiro e deu o mesmo erro, pelo visto é o ônibus mesmo. Ah. Oscar Alho, Tchê. Eu vou ter que baixar outro ônibus. Ivete é osso em kkkkkk. É, cara, mas votaram, Irineuzinho, né? Deixa de quando a gente tiver os pontos, a gente você fez a vontade dele no 11 vezes sua agora kkkkk. Vamos ver se agora, se quando tiver os pontos, aí a gente coloca uns pontos, aí o pessoal coloca umas músicas aí mais, né? Matheus Rocha. Minha área de transferência tá mais bagunça que os mapas do Mo Silva, sem ofensas. É, não tem lugar mais bagunçado que minha pasta de mapa. Olha só isso aqui. Isso aqui é tudo blend de mapa. Tem coisa que eu nem lancei ainda. Tem mapa que tá uma parte num arquivo, tá outra parte em outro. Eu já me perdi. Do Poulson mesmo, eu já perdi a paciência. Acho que eu não vou mexer mais com aquele mapa, não. Porque cada um arquivo aqui é um pedaço do mapa. Aí já era. Oscar Alho, Tchê. Talvez por pontos funcione, já que o bot tá com putaria. É, mas aí por ter os pontos precisa ter o afiliado da Twitch lá. Então falta pouquinho, falta pouquinho. É só não ser precoce e assistir mais a live. Aí me ajuda. Ó, essa parte aqui é muito chata, mas é necessária. Por causa. Matheus Rocha. E eu achando que minhas pastas eram bagunçadas. Trollzinho Gameplays. Cuidado que a Twitch vai ir de viação processinho. Processinho. Oscar Alho, Tchê. Tá quase lá, assistam a live seus cornos. Mas a Irineuzinho. Gente vai aceitar, tem um monte de gente indo embora. Precoce tá é não direito. Ouvir essa voz bela. Não tá dando dinheiro, o pessoal tá saindo daqui, então quem ficar eles vão ter que valorizar, então eles vão ter que me aceitar. E Anderson Silvap. Aí, Mo Silva, joguei com o Apache VIP V da Fênix de Cubatão, mas porém fictício. Não, só fictício, não tem real ainda. Nem sei se vai ter, porque os caras estão comprando ônibus usado. Mas tá bom. Melhor que nada. E agora que eu vi que eu tô na tela errada. Nossa, essa aqui. Irineuzinho. Paz, amor e Mo Silva. Não. Hino do Vasco aí. Eu acho que é, né? Vamos todos cantar de coração. A cruz de Malta é o meu. Trollzinho Gameplays. Só vou embora porque meu celular tá acabando a bateria e porque vou pegar um espetinho 17:30 ou às 18:00 vejo vocês. Beleza, Trollzinho Gameplays. FLW. Oscar Alho, Tchê. É? Trollzinho Gameplays. Se eu morrer, vou aparecer aí. Cidadãos online, 12, não sabia que dava tanta audiência assim só editar. Nem tô jogando, pô.
Irineuzinho. Audiência é Mara. Não, mas a audiência tá aqui ainda porque não pegou falando as coisas que eu já falei aqui, né? Só tô falando uns negócios aqui, mas nossa, falou isso. Oscar Alutie. KKKK, povo tá aqui só curiando pra ver se vaza algum mapa que ninguém viu. KKKK. É, hoje não, né? Perderam. Foi ontem o dia que saiu. Depois outro dia eu vou fazer isso, mas outro dia que tiver bem baixo o número, eu faço só pra quem tiver aqui ver. Enquanto isso, vocês vão ficar ouvindo só hino do Vasco. Muito obrigado aí a quem seguiu, mas esse seguiu foi lá no YouTube, não foi aqui na Twitch não. Tá linkado uma ponta com a outra. Aí agora é só isso aqui, mano. Só ficar copiando esses quadradinhos aqui até completar até lá embaixo. Só isso, aventura. Irineuzinho. Minha criatividade de comentários no YouTube foi pro ralo. Não, faz igual o pessoal faz, fixa. Só isso, só comenta isso. Já era. O que é isso? Tá, né? Irineuzinho. Fixa aí. Oscar Alutie. Ave Maria KSKSKSKS. Quem foi que escolheu essa? Irineuzinho. Ah. Oscar Alutie. Só tem veio na live. É, mas não foi eu que escolhi essa daí, não. Oscar Alutie. Isso foi bem o Fausto KKK. É, você é o cara dele mesmo. Aí ele fica com aquela história lá que a playlist já é escolhida. Vamos ver como tá ficando. Ó, tá bom. Não vai pesar no galo. Oscar Alutie. Eu acho. Ou foi o Fausto ou a Pri KKK. RP Gab. Mocilva, você e o Fausto pretende ficar rodando na madeira lá no ITS. Irineuzinho. Arroz do mês zero, Mocilva, vai morrer de fome, F. Ah, tem que ver que dia que ele vai querer jogar, apesar que o meu jogo ontem foi abrir e foi atualizar, ficou atualizando e não parou mais. Ou no aço lá no MC. Agora tem que ver se o dia que ele abrir a live eu tenho condição de falar na live, porque aqui em casa é difícil. Agora tá silêncio, mas quando tem gente em casa é osso. É por isso que eu não faço live falada quando tem gente aqui. Agora eu tô sozinho, mas... De preferência, ninguém invada a minha casa, fazendo um favor. Irineuzinho. Mocilva adora descer o aço. Oscar Alutie. Eita, e agora sim. Irineuzinho. Vou ir aí. RP Gab. OMSI ou ITS escolham. Eu prefiro OMSI. ITS eu só consigo jogar se montar o volante. O MC dá pra jogar de boa no teclado. Não, olha a música, cara. Meu Deus. Essa live tá bem servida. Irineuzinho. Amor.
E tem que aproveitar agora, porque depois RP Gaab vai botar essa live inteira. Vontade de ir na casa do Mo Silva, tampar os olhos dele e falar o seu Julius está aqui pra te fazer economizar bem. Jesus Cristo, que isso, né? Oscar Alho Tchê. Gostou, Momo? Ah, foi boa, né? Ser bem eclético, né? Se não me engano, depois dessa música acaba as músicas, hein? Já preparei as músicas aí pra vocês mandarem aí. Aí pra próxima live eu vejo se consigo resolver porque que não tá pegando que isso? Direto. RP Gaab. Imagina se o Mo Silva aparecer de cadeira de rodas igual no filme e eu chegar no ombro dele perguntando se foi inesquecível. Mas eu não apareci em nenhum filme? Como é que eu vou aparecer igual no filme se eu não aparecer no filme? RP Gaab. O filme As Branquelas. Não, eu sei qual filme, tô falando que eu não apareci no filme. RP Gaab. Mo Silva 0. Foco demais, kkkkkkk. Não, meu foco tá aqui no jogo aqui. Eu não sou igual certos cidadãos que conseguem fazer 200 coisas ao mesmo tempo e prestar atenção em live, chat, no celular. A minha preguiça é tanta que o chat tá na tela e não tá no celular, porque se tivesse no celular não tava conseguindo responder. Deixa eu ver aqui, acho que acabou as músicas. É, acabou. RP Gaab. Fica tranquilo, eu vou focar em você. Não, escolha outra pessoa pra isso. O que o Anderson mandou? Ah, tá. Alguém tem mais música aí? RP Gaab. Irineuzinho 3, você foi escolhido pela roleta Roda Rola Jequiti. Que isso, rapaz. Vê quantas músicas eu já
Irineuzinho. Silêncio. É, o pessoal tá concentrado na música. Isso que foi silêncio. Quem escolheu essa daí? Irineuzinho. Oscar. Irineuzinho. Eu acho. Bom, já cheguei aqui no final. Esse lado é predinho. Aí depois eu vou dar uma olhada, porque tem um morro aqui atrás. Então tem uma parte que o morro perde, não vai ter os prédios nem as casas. Mas aí depois eu tiro. Mas só se tirar depois o que fazer já aqui, tem que ficar arrumando posição e tal. Aqui vai ter a praia, né? Obviamente. Negócio simples. Matheus Rocha. Voltei. Opa, Matheus, beleza. E aí pra cá, desse pedaço pra cá, vai ter o mapa Barão. Deixa eu ver se eu consigo abrir ele aqui, colocar aqui só pra ver como é que vai ficar o tamanho. Se travar lá, ele travou, hein, gente. O negócio é pesado, vamos ver. Só pra testar mesmo, porque... Deixa eu ver como fica. RP Gaab. Eu fui iludido pelo Momo dizendo que não ia pesar quase nada no mapa Bolsão Ultimato. Ah, o pesado não tem jeito não. Deu pra fazer esse milagre não. Bom... Aí pra vocês terem uma ideia, quando eu falei que o mapa Barão era pequeno... Irineuzinho. Tá meio pesadinho, kkkk. Todos os pontinhos amarelos aqui, selecionado aqui, laranja aqui, é o mapa Barão. E o que tá preto, as linhas pretas embaixo, é o mapa Barão. Irineuzinho. Tem que malhar, kkkkk. Então, pra vocês verem como o mapa de Santos é pequeno mesmo, e por isso que eu não quis muito mexer nele, e não dá pra juntar ele com os outros mapas por causa disso. Olha a diferença. E agora vamos ligar ele aqui. Ó, ficou quase certinho. Ligar esse pedaço aqui pra cá. Aqui é a divisa. Os ônibus de São Vicente vêm de lá até aqui e volta. E os de São Vicente daqui até aqui e volta. Então vai ser mais ou menos assim o mapa, esse mapa que vai ficar. RP Gaab. Credo, que delícia. E aí aqui vai ter essa parte aqui, vai ter a parte de baixo. Esse pedaço daqui pra cima eu vou excluir, porque não vai ter linha pra cá. Vai ser um mapa só de linhas intermunicipais. Então vai ter uma linha saindo da ponte vindo pra cima. Irineuzinho. É uma junção. É uma junção, só que é uma junção pra ficar mais leve do que a que já tem. Aí quem não conseguiu jogar naquela, joga nessa pelo menos. E vai ser até meio que exclusivo, porque não tem barão nas outras junções. Aí vai ter uma linha saindo daqui indo pra Santos. Vai ter uma linha saindo do Jacuí passando por aquela ponte indo pra Santos. E vai ter uma linha saindo do terminal lá do de Bastos indo pra Santos. Aí eu não sei aqui em Santos aqui o que eu vou ter que colocar a mais. Mas não vai ser muita coisa não. Mas aí tá escrito como mapa comemorativo 6.500 inscritos. Mas provavelmente vai ficar pra depois, porque vai demorar mais pra eu fazer. Bom, deixa eu excluir isso aqui. E salvar. Trava, tem muito objeto. Rapaz, será que travou? RP Gaab. HTTPS, YouTube, KGDGZ5CMTRA. Eu vou tirar as músicas, que eu vou abrir o jogo aqui pra... F.
pra mostrar que... É, travou mesmo. Ixi, rapaz, já era. Perdi o que eu fiz. Ah, não, sai, pronto. Deixa eu salvar de novo aqui. Pronto, essa tela aqui, tá salvo. Só dá uma segurada aí, tá? Que eu vou abrir o jogo aqui, peraí. Matheus Rocha. Acabou e as músicas. Irineuzinho. Ok. É, eu vou abrir o jogo aqui pra mostrar um negócio aqui, mais um exclusivo aqui. Mas eu vou deixar as músicas só, as músicas que tá tocando agora, eu não vou colocar mais não. Eu acho que ainda tem música pra trocar ainda, peraí. Matheus Rocha. Que pena. Irineuzinho. Meta de seguidores 666. Matheus Rocha. 666. Matheus Rocha. Sapato, sapato, sapato. Irineuzinho. 5F. Sister here on KJOS. Me and Rasta Lad used to be blood brothers. Did he give up? No principle. Ó, vou colocar na tela a primeira parte, peraí. Quem quiser tirar a print e pôr no grupo do Pronto Bus aí, essa é a hora, hein? Quem viu, viu. Peraí que agora vai carregar. Foi por isso que eu escolhi essa música. Música.
Ó, vou colocar na tela que o ProtonBus sai. Ó, isso aqui é um teste, hein? Eu fiz em um dia isso aqui só pra ver se ficava bom. E aí 6 dias aí se ficou bom, porque pelo menos eu achei que ficou. Matheus Rocha. TDC tá com câmbio danificado. Só parar aqui em cima aqui pra ver se serve. RP Gaab. Ventura da Buzer confia. Depois fazer os cruzamentos que eu não tenho. Tem cruzamento, tem semáforo, nada. Só pegar a mão mesmo pra testar se ficava bom com essa avenida, com essas ondulações. Mas aí, o que vocês acharam? Tá bom, tá bom, tá lixo, tá lançamento. Essa aqui só vai ficar bem mais na frente. Irineuzinho. Tá bom. Quando cai a audiência do canal, aí eu vou, meto o vídeo desse mapa aqui e aí sobe a audiência de novo. É assim que funciona. RP Gaab. Sintem dizer que as pinturas de skins do Proton é mais bonitas do que as reais, aceita que dói mais. Ah, você tá RP Gaab. Tô ouvindo nada kkkkkkk. Irineuzinho. Não tá saindo o Irter som? Municipal. O jogo tá muito bom. Matheus Rocha. Já pode vender curso. Ah, mas aí tá vendendo RP curso sem ser Gaab. muito curto, porque... Só o Bas berrando igual uma criança chorando. Esse do ProtonBus não tem Matheus comparado. Rocha. TBC é muito escandaloso. Irineuzinho. E morreu. Ó, eu deixei com um monte de carro aqui pra fazer esse tipo de trânsito. RP Gaab. Dirige bem, graças a Deus. Agora fica o desafio alguém adivinhar que lugar é esse aqui. Não é aqui na Baixada. Aqui na Baixada não tem essas ondulações todas. Mas esse aqui é só um teste só. Tem que fazer o mesmo, tem que colocar árvore, tem que colocar os cruzamentos, tem que colocar os pontos aqui no meio. A parte que eu quero fazer a avenida e colocar as casinhas em volta já foi. RP Gaab. Eu não vou acertar porque eu tô vendo em 144 polegadas. Oscar Alho Tchê. Engarrafamento tá como KKK parece a marginal. Matheus Rocha. Legal que só existe Millennium 2 em São Paulo e com o Proton ele foi para todas as cidades do Brasil e do mundo. É verdade. Irineuzinho. É como usando bem lá, levinho. Não tem muitos lugares. Acho que aqui já tava essa avenida aqui. Acho que ela tava aqui.
Ah, isso aqui não tem previsão, não tem nada, só isso pra testar. Irineuzinho. Trânsito. Salve, Alisson. Beleza? Vou só pra testar mesmo e ver se dava certo. Tem uns postes voando ali, porque... Aí tem uns carros ali também voltando do nada. Mas foi só pra testar mesmo e ver se ficou bom. Esse aqui, depois que eu terminar aqueles outros mapas lá, eu vejo se continua isso aqui. As casas consegui colocar sem precisar ficar colocando uma por uma. Deu pra colocar pelo aquele negócio de... Alisson Silva. E aí, Matheus e Irineu. De curva, aí multipliquei, deu pra colocar sem precisar ficar colocando uma por uma. E é isso aí. Esse aqui é um dos que eu tenho guardado para depois. Tem outro. O outro tá mais adiantado. Mas eu vou deixar para mais para depois. Garrafa tudo. Nem tem semáforo. Garrafa. Bom, teste foi isso aí. Eu já vou encerrar por aqui. Quero agradecer o resto de todos que tiveram aí. Quem indicou as músicas aí. Depois eu vou ver para... Depois eu vou ver para deixar o bot certinho para aceitar as músicas que vocês indicarem aí. Então, por hoje, acho que já tá bom, né? Vamos ver se daqui a pouco o Faustão começa a live dele aí. Até a próxima live. Deixa eu pôr na tela do chat aqui. Deixa eu pôr na música que o outro gostou. Deixa eu tirar aqui que tá com eco. Eu acho que eu tenho o core da 285. Serve pra tu? Deixa eu ver se tem alguém fazendo alguma coisa aqui. Dos que eu sigo, né? Porque eu não vou mandar pra quem eu não sigo, não. Porque ninguém manda nada pra mim. Eu vou mandar nada pros outros. Ah, não tem ninguém, não. Já. A gente tá aqui, o quê? Uma hora e meia já. Começou lá pra 4 horas. Deixa um... Manda um comentário lá no canal lá que eu vou ver se eu upo aqui pra tu. Eu acho que eu tenho da 285 aqui. Esse core. Deixa um comentário lá. Eu vi que o cara pediu outro dia, eu mandei da normal. Não sei ainda. Tem que ver ainda se vai ter condição aqui em casa. Eu só consigo fazer quando tô sozinho mesmo. Se der eu faço, mas aí provavelmente vai ser de manhã, não vai ser à tarde. Ah, vou ver se eu consigo fazer, que tem que ter ânimo também, que é um cansaço. Pegando a mania do Faustão. Mas aí, beleza, gente. Valeu aí. Não tem ninguém pra mandar a rádio, então vou encerrar por aqui mesmo. Tem uma próxima aí, vocês ficam ligados aí na notificação aí, beleza? Falou!